Alô, amigos do Brasil. Banrisul Digital. Resolva o que quiser sem precisar sair de casa. Tem uma fome de dizer que o preço do boi gordo pode atingir a R$320 arroba. E por isso você notou na última semana aumento significativo nas carnes especiais para churrasco, como a maminha, costela, picanha. Quando fosse o açougue para a compra da carne para seu indispensável trabalho de espeto e carvão. O que isso tem a ver com futebol? Nada, absolutamente nada. É só um serviço de utilidade pública. Por quê? Se for falar do VAR, que é uma utilidade pública do futebol, ele não está sendo usado no país como manda o figurino. O VAR veio para trazer o simples exercício da justiça nos resultados do futebol nosso de todos os dias. Todos os dias, sim. Vocês já repararam que nos últimos tempos, futebol, todos os dias? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo? Então, mas o VAR não está sendo transparente. E até já se disse que ele trava em certos momentos. Mas trava o quê, gente? A imagem da televisão? Ô, louco! Mas então, diante de um novo problema, e sério, para justificar erros do árbitro de campo e do árbitro de vídeo, é só dizer que travou a imagem da TV e estamos combinados assim? Pois sim. Mas vamos ao que temos para hoje e amanhã com a dupla Grenal. Hoje o Grêmio recebe o Santos, jogo às 16h, e tanto faz às 16h como às 21h, sem público no estádio não tem problema. O Grêmio ainda está com aqueles 4 no lombo, quando foi eliminado da Libertadores América por este Santos lá na Vila Belmiro. E o Grêmio quer fazer pontos, porque não se sabe ali na frente se será ou não campeão da Copa do Brasil. E o Grêmio é useiro e vezeiro em participar de Libertadores da América. Não vai querer ficar fora da Libertadores desse ano de 2021. A Libertadores foi vencida por um brasileiro que embarcou ontem. A Sociedade Esportiva Palmeiras viajou para tentar ganhar o Mundial de Clubes. Então, Grêmio e Santos, esta tarde, tem o sabor de uma revanche. O Santos quer melhorar a sua classificação. Também tem condições ainda de brigar para ficar entre os 6, 7 primeiros. Um confronto interessante esta tarde. Não se sabe como virá o time do Renato na disposição, porque na escalação mais ou menos já está se sabendo. E o Santos tem como principal problema o seu atacante Marinho. Mas é o jogo desta quarta-feira à tarde que nós vamos acompanhar aqui pela Rádio Guaíba. Amanhã à noite, em Curitiba, em jogo sem televisão, o Clube Atlético Paranaense recebe o Internacional. O Atlético está ali no meio daqueles que ainda podem sonhar com uma remota possibilidade de uma pré-Libertadores da América. Recentemente andou canhando de um grande lá na Baixada. E terá amanhã à noite o Internacional, talvez com seu time principal, mas colocando o Marcos Guilherme, que no entendimento do Abel Braga foi muito bem no jogo contra o Bragantino. Quem sou eu para discordar do Abel? Embora entenda que Marcos Guilherme é um jogador comum, uma espécie de enceradeira, mas que não atinge os cantos de uma sala, ou seja, aliás, não atinge os cantos de um campo de futebol. Um grande jogo amanhã também em Curitiba, que a Rádio Grenal estará presente para o seu público torcedor. Hoje, 3 de fevereiro, é dia dedicado a São Brás. São Brás é nada menos que o protetor de nossas gargantas. O Brás nasceu na Armênia no ano 264 e foi martirizado pelos romanos no ano de 316. Proteção à minha garganta, seu São Brás. Banrisul Digital. Resolvo o que quiser sem precisar sair de casa. Uma ótima quarta e até logo mais, às 15h,
quando estaremos abrindo a jornada esportiva para Grêmio e Santos. Abraço a todos.